O relato de hoje foi enviado pelo meu escrito Otaviano França. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2017, no interior de São Paulo. Passei a você todos os dados que você me pediu para que o meu relato fosse verificado. E peço a você o sigilo absoluto por questão de segurança. Eu sempre fui muito cético com questões paranormais, sobrenaturais, resumindo, tudo que não podia ser explicado pela ciência. Num certo dia, eu fui passar o final de semana em uma fazenda de um amigo de infância. Eu tinha passado muito tempo fora do país e quando voltei em fevereiro de 2017, meu amigo Antônio tinha comprado uma fazenda que ficava a 10 quilômetros da cidade. E estava morando nessa fazenda. Eu fiquei muito feliz pelo Antônio, pois ele sempre trabalhou muito para conseguir realizar esse sonho que ele tinha, de ter um pedaço de terra no seu nome. Eu aceitei o convite e fui visitar o Antônio em um certo final de semana. Decidi ficar ali uma semana. Eu tinha chegado de Orlando, na Flórida, e sou aposentado por tempo de serviço e não tenho preocupação com o trabalho, que me custava ficar ali relaxando com o meu amigo de infância. Antônio morava com sua mãe ali na fazenda. Tinha vários empregados, mas os empregados não residiam na fazenda. Eles moravam na cidade e vinham todos os dias trabalhar. Numa certa tarde, perguntei ao meu amigo Antônio que cruz gigantesca era aquela que ele tinha ao lado da porteira, bem de frente com a entrada da fazenda. O meu amigo Antônio me disse: "Olha, essa cruz diz que tem uma história." O filho do falecido dono me contou. Ele disse que a cruz é para que o mal não entre na fazenda. Eu fiquei de cara e comecei a rir do que o meu amigo tinha falado. Dona Bia, a mãe de Antônio, me disse: "Olhe, menino Otaviano, não ria dessas coisas, não. O filho do falecido dono disse que em noites de lua cheia, se ver passando por aqui um ser do mal. Ele disse que esse ser passa na estrada de terra bem em frente à fazenda, mas não entra dentro da fazenda devido à cruz que está em frente à fazenda e é sagrada, pois essa cruz foi benzida especialmente para isso." Eu fiquei sério, que eu respeitava a Dona Bia e eu não queria ser mal educado, mas eu não acreditava nisso, não. Antônio me disse: "Olha, eu comprei a fazenda há 2 semanas e, segundo foi me passado, esse ser aparece em noites de lua cheia. Vamos ver se na próxima noite de lua cheia a gente consegue ver esse ser. Vai ser uma aventura." Eu falei pro Antônio, tipo, sentamos na beira da porteira e ficamos esperando se alguma coisa aparece. Você tá de zoeira, né? Aí o Antônio me disse: "Não, né? Vamos ficar pescando aqui na lagoa." O filho do falecido dono disse que tem muito peixe. E os empregados da fazenda também disseram que realmente peixe nessa lagoa que não falta. A fazenda era muito bonita, GRP. A lagoa era linda. Meu amigo fez um excelente negócio e comprou por um preço muito baixo. E como ele tinha um coração gigante, ele não dispensou os funcionários antigos. Ficou com os antigos funcionários. Resumindo, a fazenda só trocou de patrão. Quinta-feira, estávamos caminhando pela manhã para olhar como está o funcionamento da fazenda. E o funcionário mais antigo da fazenda, que se chamava Pedro, disse para o meu amigo Antônio: "Olha, patrão, vou passar para o senhor como está todo o funcionamento da fazenda." Eu achei bem legal ele passar todas as informações para o Antônio. Então o Antônio disse: "Pedro, me diga, o que você sabe sobre essa cruz aí na entrada da fazenda?" O Pedro foi ficando pálido
e disse ao meu amigo: Ô patrão, o senhor não está pensando em tirar a cruz dali, não, né? Pelo amor de Deus! Antônio foi tranquilizando Pedro e disse que essa não era a intenção dele, que ele respeitava as coisas sagradas, mas que ele gostaria de saber por que é tão perigoso assim tirar a cruz dali da frente da fazenda e que raio de mal é esse que ronda a fazenda? O Pedro então respondeu: O falecido patrão, seu Fiore, passou por um grande apuro em 1970. Eu nem trabalhava aqui ainda. E o patrão não era casado com sua esposa. Ele morava aqui com seus pais. Numa certa noite, o falecido patrão vinha vindo do forró e deu de cara com um ser surreal. Então Pedro se calou. Aí o meu amigo Antônio disse: Fale, homem, que ser era esse? Eu estava ouvindo tudo de orelha em pé, só esperando para ver o que é que o Pedro ia falar. Então ele continuou: Uma fêmea de um lobisomem, patrão. Eu arregalei os olhos e segurei o riso o máximo que eu pude. E o Antônio disse: O quê? Uma o quê? E ele disse: Isso mesmo que o senhor ouviu, patrão. Uma fêmea de lobisomem. É exatamente isso que dizem que ronda a fazenda. Dizem que a fêmea do lobisomem era uma mulher que foi rejeitada pelo falecido patrão. Essa mulher era casada e muito mais velha que o falecido patrão na época. Só que ela encasquetou com o falecido patrão e, quando foi rejeitada, jurou vingança e atormentou o falecido patrão até o dia de sua morte. E dizem que dá para ver até hoje ela passando por aqui na madrugada e uivando feito louca na porteira. Eu nunca fiquei aqui para ver, mas a esposa do falecido patrão sempre dizia que via a dita cuja nas redondezas. Depois da morte do ex-patrão, a fêmea do lobisomem passou a não ficar uivando de raiva na porteira, mas ela ainda continua por aqui. Eu não aguentei, comecei a rir. E o Pedro disse: Olha, moço, amigo do patrão, o assunto é sério, viu? Eu, com todo respeito, eu posso garantir ao senhor que isso é verdade. Tinha um companheiro de trabalho nosso que já é falecido nos dias atuais, mas em uma certa vez ele teve que dormir aqui na fazenda devido a uma vaca que ia parir. Ele me contou que viu essa fêmea de um lobisomem passar em frente à porteira e fazer um estandalhaço, porque ela queria entrar de todas as maneiras e não conseguia entrar. Falei pro Pedro: Me perdoe a risada, mas é que para mim é duro acreditar nessas coisas, viu, Pedro? Então o Pedro disse ao meu amigo Antônio: Patrão, essa mulher é do mal. O falecido patrão nunca quis atirar nela, porque ele tinha muito medo dela. Tremia de medo da criatura e não chegava nem perto da cerca, nem a pau que ele saía para fora à noite. Ele se trancava em casa e ficava até o cantar do galo. Se o patrão tiver uma arma e tiver coragem, coloque essa dita cuja para correr, porque essa peste é velha e não morre fácil, não, viu? O falecido patrão era muito mais novo que ela e foi para a terra do pé junto antes dela, porque ela continua firme e forte por aí. Cuidado, patrão, com esse bicho. Não dá para brincar com ela, não. Ela é muito perigosa. Meu amigo Antônio era mais louco que o Batman e resolveu que na sexta-feira, que seria a lua cheia, ele iria pescar comigo e ficar na espreita. Quando a dita cuja aparecesse, ele iria atirar nela. E antes de atirar, ele ia avisar que ali não existia mais o tal senhor Fiore, e que agora as terras eram dele, e que ele não queria saber de rolo com ela, não. Ela que fosse procurar outro lugar para assombrar. Eu ri de RP porque eu não acreditei que o Antônio ia fazer nada disso. Não porque eu achava que ele era um covarde,
Muito pelo contrário, o covarde era eu. Eu tinha certeza que ele tinha essa coragem toda, mas porque eu não acreditava nessa história de fêmea de lobisomem e achava que era uma lorota das bravas. Na sexta-feira, fomos pescar. A lagoa era bem próxima da entrada da fazenda. E se realmente a fêmea do lobisomem aparecesse, com certeza a gente ia ver ela perfeitamente bem. Fomos cochilar um pouco e por volta de 10 horas da noite acordamos para a pescaria. Dona Bia, a mãe de Antônio, já tinha ido dormir e lá fomos nós para a lagoa. Por volta de 2 horas da manhã, começamos a lembrar dos tempos de infância, quando roubávamos manga do pé do seu Tuta. O velho queria nos matar. Arte de moleques. E eu disse ao Antônio: "Que coisa, né, meu amigo? Hoje você tem vários pés de manga aqui e não precisa roubar manga de ninguém. Evoluiu, hein?" Meu amigo riu e falou: "Tô achando que você está certo, viu, Otaviano? Tem fêmea de lobisomem, coisa nenhuma aqui não." Eu rindo falei pro Antônio: "Eu te avisei, homem, eu te falei." Aí eu resolvi pegar uma manga no pé, já que o pé de manga estava bem próximo da gente. Pense num pé de manga carregado. Era a coisa mais linda desse mundo. Subi no pé de manga e quando eu estava descendo, eu vi um ser na estrada de terra se aproximando. Ah, GRP, pense que minha alma saiu do meu corpo e voltou de novo em segundos. Eu falei para Antônio: "Tonho, olhe lá o que vem vindo. O que é aquilo ali? Parece um boi. Estava sobre quatro patas e era bem grande. Aquilo, ao se aproximar da porteira, ficou sobre duas patas e tentou pular a mesma, mas não conseguiu, porque urrou de dor e via-se ao longe que saía-se uma espécie de fumaça das patas dela, como se, ao tocar na porteira, ela tivesse se queimado. O Antônio me disse: "Caramba, ela é real, Otaviano! Porra! Ela é real, eu não acredito." Em segundos, aquilo estava próximo da cerca onde estávamos. Eu, pálido, falei pro Antônio: "E agora? O que que a gente vai fazer?" Antônio me disse: "Você fique aí que eu vou resolver isso." Eu falei pro Antônio: "Mas aonde você vai, pelo amor de Deus?" Eu não sabia se eu corria, se eu subia em cima da árvore. Eu fiquei chocado, paralisado, queria muito correr e ao mesmo tempo as minhas pernas não saíam do lugar. Antônio não me ouvia. E então, ele continuava a andar e dizer que ia resolver aquilo naquela noite mesmo, porque dessa maneira não dava para ficar. Então, GRP, Antônio, numa certa distância segura, gritou para a criatura: "Aqui não é mais a fazenda do seu Fiore. Ele morreu. Se você quer cobrar alguma coisa dele, vá ao cemitério, minha filha. Aqui agora é minha propriedade e você não é bem-vinda aqui. Vá embora e não volte mais." Aquilo urrou de raiva, como se tivesse entendendo o que o Antônio estivesse falando, e pelo visto ela não gostou nada, nada da conversa. Eu dizia pro Antônio: "Pelo amor de Deus, Antônio, você não tá vendo que a dita cuja da demônia não tá gostando do que você tá falando?" Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, já que estava sobre duas patas. Pelos avermelhados, olhos amarelos brilhantes, tinha garras afiadíssimas, seios fartos, cintura acentuada, braços longos e a face era uma monstruosidade. Era uma mistura de cadela com traços humanos. Meu amigo Antônio atirou na dita cuja, que saiu correndo feito louca pela estrada de terra. Eu caí no chão de perna bamba. Antônio, nervoso, me dizia: "Eu falei que eu ia resolver isso. Eu falei que eu ia. Eu não falei pra você que eu ia." Mas ele tava branco igual papel. Eu falei pra ele: "Pelo amor de Deus, você comprou uma fazenda assombrada? Que merda! Não é à toa que você pagou um preço tão bom dessa terra? Compre barato e ganhe um brinde. Um demônio de pelo. De graça." Jesus Maria José, com muito custo fomos para a casa da fazenda. Não passava uma agulha no meu toba.
E quando chegamos em casa, a mãe do Antônio, dona Bia, estava de pé e nos questionou o que é que tinha acontecido. Não teve jeito de esconder, porque eu estava praticamente morto. E o Antônio, num nervoso fora do normal. Quando contamos a verdade, a dona Bia, ela quase infartou. Ela sabia que o mal rondava a fazenda, mas não sabia que era uma fêmea de um lobisomem. Então ela disse: "Eu vou rezar agora para Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Esse tipo de animal é vingativo. Jesus, que Deus a leve embora." JP, depois desse dia, nunca mais a dita cuja voltou na fazenda. Antônio fez vigia durante muitas noites de lua cheia, mas realmente ela não apareceu mais. Eu só vou na fazenda durante o dia. À noite eu não fico lá mas nem a pau. Eu já gasto demais com a minha terapeuta. Eu teria vendido a fazenda e ido embora, mas o Antônio não aceitou vender a fazenda. Ao contrário, ele murou tudo, colocou câmeras de segurança. Você viu como a fazenda é? Porque você me pediu para que eu te mostrasse a fazenda. E eu mostrei, porque para você eu não vejo problema nenhum em estar revelando certas coisas. Outro detalhe, acredito que as pessoas te mandam relatos recentes porque confiam em você. Você passa segurança. O Antônio aceitou que eu te enviasse o relato. Eu tive que conversar com ele, afinal a fazenda é dele. Para ele estava tudo bem, já que você garantiu o anonimato. E o bom de tudo isso é que você pôde sentir a energia do local e disse que a cruz gigante na entrada da fazenda é poderosa mesmo. Tem uma energia incrível que te deixou arrepiada. E ainda disse que quem fez o serviço fez muito bem feito. A benzedeira está de parabéns. Concordo com você, porque mesmo tentando, a peluda não entrou na fazenda. Graças a Deus. Meu pai eterno, que sensação horrível. Eu nem comi a manga naquela noite, eu fui direto pro banheiro, pois me deu uma baita dor de barriga. Que o medo não faz, né, JRP? Eu não sou corajoso, não. Sou cagão assumido. Eu ri como se fosse uma hiena e me ferrei. Olha, tem quem é descrente como eu era. Eu respeito e entendo, mas a essas pessoas eu digo: não paguem para ver. O universo, quando quer ferrar com a gente, ele capricha na lição. Sou a prova viva disso. Agradeço mais uma vez a você por tudo. E a seus escritos e escritas maravilhosos, eu vou deixar um recado, já que você me pediu para fazer isso. Você me disse: gostaria de dizer algo aos escritos e às escritas sobre sua experiência? Então a vocês eu digo de coração: Santomé que me desculpe. Mas eu não pago mais para ver nada nessa vida. Sou de Capricórnio e meu bode tá no limite. Chega de terapia, já gastei demais. Tem coisa que não vale a pena. Eu não consigo dormir. Tomo remédios. Senão eu não consigo de jeito nenhum apagar. A lembrança da peluda vai e volta na minha mente quando a noite chega. O pior, JRP, é que vai me dando um suador como se aquilo estivesse do lado de fora da minha casa. É uma coisa surreal. E ainda por cima, a desgranhenta me acompanha até nos pesadelos. Então, muito cuidado ao quererem conhecer uma fêmea de lobisomem ou um lobisomem. Entendam que tem coisas que não compensa pedir a Deus. Peço a Deus para que nenhum de vocês tenha o desprazer de ver a dita cuja como eu vi. Não é uma visão agradável, muito pelo contrário, isso vai perturbar a mente de vocês. Abraços a você, JRP, sou fã do seu canal. Fiquem com Deus, Otaviano França. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Otaviano França, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um resto de treva, beijo. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal.
Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRPGrazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de trava-beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.